Que eu queria entrar para o Barcelona. Ok. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal do Futuro. Neste vídeo estou trazendo muitas novidades boas para você. Se não é inscrito no canal, deixe ficar sua inscrição, ative o sininho das notificações para ficar a par de todas as novidades. Sem mais delongas, vamos ao vídeo. Barcelona. Ok. Com a derrota. Epa. Áurea, tchau, tchau. Exato. Meus pésames a todos do Barcelona. Vamos começar com o teu tema. Eu não entendi bem. Vi uma coisa relacionada com gravidez. Sim. Da melancia. Sim. Ah, não faz isso comigo. Bom, devo colocar aí. Parece. Ainda dá tiro, já sim, conta. Parece não, mas é verdade. Ainda é uma prova. Sim, atenção. Eu levei este tema para aqui, para nós. Na verdade, é para felicitar a melancia. Mas está grávida a melancia? Sim. Não brinca comigo. É impressionante. Fred, eu não tenho porquê, não tenho porquê mentir. Mas quem é o pai? Atenção, o pai é o esposo dela. Segundo a informação que ela deixou transparecer. É assim, é algo bastante raro. Eu até, depois de receber esta informação, fiz a questão de ir para redes sociais para ver qual é a idade que a melancia tem, para ter a certeza. Tem quantos anos? Ela tem 51 anos. Ok. É algo raro, mas eu falava com alguém que é especialista nesta questão de gravidezes. E disse que não é impossível, é possível, sim, só que é raro isto acontecer. E para algo que também chamou bastante a atenção, é que, segundo ela própria, que já fez lá as análises, está grávida de gêmeos. Quê? Está grávida de gêmeos, sim, está grávida de gêmeos e são todos... São todos do sexo masculino. Agora, e olha, Fred, há uma outra informação que, aí. Eu estou preocupado, quer saber quem é o pai? Tu ainda nem imaginas o que eu vou dizer. Algo fantástico, essa gravidez. São gêmeos, são dois rapazes. E ela vai dar ao nome dos dois rapazes em homenagem a dois apresentadores. Um deles é o Genial e também o Fred Jussier. Então, os bebês da melancia. Não. Não tem que pedir autorização. Fred, não vai chamar... Não é Fred Jussi, é Fred. É Fred. Não tem que pedir autorização. Então, é uma informação que você recebe em primeira mão. Um dos filhos da melancia vai chamar-se Fred, outro vai chamar-se Genial, porque são apresentadores que ela admira bastante. Então, parabéns, Fred. Espera, um dos filhos da... mas já vamos segurar isso, eu quero entender. Você merecia que confirmou que ela está grávida de ela. Ela que disse. Isso foi uma entrevista dela. Ela própria é que falou. Ela está grávida de gêmeos. Exatamente. Gêmeos, dois rapazes e vai dar nome dos dois apresentadores. Genial, outro vai se chamar Fred. O pai quem? É de Paulo. É o tio Paulo. Quem vai ser? Fred, qual é a informação dela? Ela diz que é o tio Fred, Paulo. Fred, quando perguntas o pai, vai ser quem é por causa de quem? Não, eu só perguntei. Não, mas ia ser quem é o pai? Não, sim, é tipo Paulo, o pai das crianças. Mas é para ser quem é? Oh, é uma pergunta normal. Fred, uma mulher casada, você pergunta quem é o pai? Não é esse nome que é Fred? Não, nada. Você? Agora, vamos lá. Júlio, vamos lá analisar bem isso, perceber. Não, eu vi essa entrevista. Ah, é? Ela deu uma entrevista para um canal de televisão. Ok. Ela disse que estava grávida. Disse que sumiu porque estava grávida. Por acaso, acho que saiu um vídeo dela, um bocado dela, diz que vai ficar um tempo parada por estar grávida de gêmeos. Ao ser verdade, não sei se é brincadeira ou se é verdade, porque a Melissa também brinca. É que Melissa também ao ser, ao, que, ao porque, ser verdade. Brincar uma partida aqui. Ela brinca muito, mas ao ser verdade, fico muito feliz por ela. É para toda a força do mundo, nós estamos aqui para lhe ajudar. Quer dizer que ainda, com 52 anos, ainda resta algumas balas na pistola e fico feliz por saber que vai ser uma Melissa. Então, um dos filhos vai se chamar Fred. Olha. Acho que são as pessoas que mais lhe fatigaram na vida, então ela quer dar Não, mas ela disse que vai chamar porque admira esse apresentador. Okay. Falou bem de vocês. Franklin, vamos lá, gravidez da melancia. Com 52 anos, melancia surpreende a todos nós, anunciando que vai ser mãe de gêmeos. Do tio Paulo, atenção, do tio Paulo. Sim, do tio Paulo. O pai é de Paulo. Você tem que falar bem. É, mas aquele conta ali, mano. Eu pensei que o conta mesmo já não tem força, mano. Tem bala, já grito, mano. Eu pensei que o tio Paulo já estivesse a dormir, mano. O homem mesmo é sério. O tio Paulo, parabéns. Grande homem. Eu sempre admirei o tio Paulo, hein? Tem bala, esse não, o tio Paulo. Tio Paulo prova mais uma vez que ele é forte. Já fulou, melhor. Se gostou do vídeo, deixa um like, deixa seu comentário, ativa o sininho das notificações.